pessoal, aqui é a Kika e essa é a edição de quarta-feira do Hoje no Tec Mundo, o seu resumo diário com as principais notícias do dia em tecnologia. O papo de hoje é sobre o preço astronômico do Mac Pro no Brasil, um caminhão autônomo batendo recorde e o modo escuro no WhatsApp aparecendo mais em forma de bug. Tem bem mais coisas nessa edição, então já aproveita e deixa o seu joinha aqui embaixo. Tudo pronto? Então bora pras notícias! Antes de começar, me fala uma coisa, você tá sentado? Porque é normal cair pra trás depois de saber o preço do Mac Pro, o atual computador mais poderoso da Apple. É, aquele que parece um ralador gigante. Tudo bem que os produtos da empresa costumam ser mais salgados, só que isso agora foi muito além. A versão mais barata do Mac Pro sai no Brasil por R$56 mil, eu repito, R$56 mil, enquanto nos Estados Unidos ele custa US$6 mil. Ele tem chip Intel de 8 núcleos, 32 GB de RAM e placa Radeon Pro 580X. Já o modelo mais caro, que lá fora custa US$52 mil e tem as configurações lá no alto, custa R$428.799. Não, você não ouviu errado, não. Mas só fica tranquilo, porque dá pra parcelar em até 12 vezes e ter desconto no pagamento à vista. Ah, agora sim, ó, me vê dois. O modelo ainda não tem data pra começar a ser vendido aqui no país. E aproveitando que a gente tá nesse assunto, eu vou mandar a enquete. Eu quero saber o que vocês acharam dos preços do Mac Pro aqui no Brasil. Tá na faixa que você esperava? Conta pra gente clicando aqui e amanhã você vê o resultado. Falando em resultados, na enquete de ontem eu perguntei para vocês se o P40 Pro daria certo sem os serviços da Google. Quase metade do pessoal disse que sim, devido ao combo bateria de grafeno e conjunto de câmeras. Outros 38% acha que o sucesso vai mesmo depender da compatibilidade com alguns apps, mas 11, quase 12% diz que o celular vai fracassar de qualquer forma. A Xiaomi ainda não apresentou oficialmente um celular dobrável, mas não faltam patentes que podem ser o produto final. E o mais recente parece bastante inspirado em um modelo que já saiu, o Motorola Razr. Na patente descoberta pelo site Let's Go Digital, vemos um celular dobrável em formato de concha, que nem o Razr. Ele ainda tem uma mini tela quando fechado, mostrando ícones de notificações e abrigando as câmeras traseiras. Mas o destaque fica na câmera frontal. Ela é retrátil ou em formato pop-up. Esse é aquele estilo em que a câmera salta quando você vai tirar uma selfie e fica escondida, deixando mais espaço para o conteúdo. Se essa patente vai virar ou não o dobrável da Xiaomi, isso ainda não dá para saber. E falando em Motorola, o modelo One Zoom passou pelos rigorosos testes de câmera do site DxOMark e foi bem abaixo do esperado, principalmente para um modelo que se baseia tanto em fotografia. O aparelho tirou a nota 87 nos testes, ficando atrás de modelos como o Galaxy S7 Edge, o iPhone 7 Plus, o primeiro Google Pixel e até o Pocophone. A fraca iluminação, o foco automático instável e as gravações de vídeo foram as categorias que mais tiraram pontos da média final. O conjunto avaliado foi o módulo traseiro, composto por uma câmera principal de 48 megapixels, uma lente telefoto de 8 megapixels, uma ultra-wide de 16 megapixels e um sensor de profundidade. O presidente da Oi, Eurico Teles, anunciou ontem, na terça-feira, que vai sair do cargo. Ele deixará o posto no fim de janeiro de 2020, dando tempo para a empresa procurar um sucessor. Segundo ele, a decisão já estava tomada e protocolada, mas o timing do aviso é meio esquisito. Também ontem, a Polícia Federal iniciou uma operação que investiga repasses suspeitos feitos para a operadora por um empresário e por um filho do ex-presidente Lula. Lembrando que a Oi está em processo de recuperação judicial há quase 4 anos e a dívida não para de crescer. Eurico estava no cargo de chefia desde 2017 e já era funcionário de uma das empresas que criou a Oi. E olha o que ele falou na coletiva para os jornalistas. Estou aqui há 38 anos e vou te dizer o seguinte, essa companhia é só pepino. E você que está naquela angústia aí esperando o modo noturno do WhatsApp, vai ter que esperar mais um pouco. A mudança na interface do mensageiro mais famoso do mundo até chegou para alguns usuários, mas na forma de bug. Pois é, alguns sortudos com Android 10 instalado e fazendo parte do programa de testes beta do WhatsApp receberam sem querer o modo noturno para testar. Replicar o erro não é certeza de que funcione e o processo é um pouco confuso, mas anota aí. Você precisa ativar o modo escuro do aparelho nas configurações do Android e enviar um link do YouTube para um de seus contatos via WhatsApp. Aí, clique na caixa de texto para fazer o teclado aparecer e toque na miniatura do vídeo.
Quando o clipe abrir na janela suspensa, o WhatsApp deve ficar escuro. Parece bruxaria, né? Atualização oficial ainda não tem data para chegar. Caminhoneiros que precisam percorrer longas distâncias em pouco tempo correm riscos por causa de altas velocidades e sono prejudicado. E uma startup chamada Plus AI quer encontrar uma solução para isso da forma mais radical possível, com veículos autônomos. A empresa anunciou que conseguiu com sucesso fazer a primeira viagem comercial com carga perecível de costa a costa dos Estados Unidos usando um caminhão autônomo. Apesar de não precisar de um condutor humano, um motorista e um engenheiro acompanharam os testes dentro do veículo por questões de segurança, mas não assumiram o volante em nenhum momento. A missão era levar uma carga refrigerada de manteiga da cidade de Tulare, na Califórnia, para o outro lado do país, em Quakertown, no estado da Pensilvânia. A viagem durou pouco menos de 3 dias a uma distância de quase 4.5 km, isso sem parar, com estradas sinuosas e condições climáticas desfavoráveis. Isso é muito Death Stranding. Aconteceu na história da tecnologia. Em 11 de dezembro de 2008, a Google lançava a primeira versão pública e estável do seu navegador. O Google Chrome, em pouco tempo, conseguiu a liderança do mercado, deixando para trás os rivais Firefox e Internet Explorer e comendo toda a nossa memória. E essas foram as notícias de hoje no Hoje no Tech Mundo. Lembrando que o programa vai ao ar de segunda a sexta, sempre no final do dia. E se você gosta de games, nós lá do Voxel te convidamos para assistir junto com a gente o The Game Awards, que é o Oscar dos games, na quinta-feira, dia 12, a partir das 10 horas da noite. Eu sou a Kika, que eu vou ficando por aqui. A gente se vê na próxima. Tchau!